Ultra Street Fighter 4! Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal e vamos aí trazendo mais um teste aí com esse Teamplay, tá? Agora eu vou aproveitar, baixar o que eu puder pra estar testando. Como já deu pra vocês notarem, deixa eu baixar um pouquinho que senão eu vou ficar surdo aqui, cara. Como deu pra vocês notarem, eu já tô gravando desde o início e isso é um bug que tá desde a época que eu fiz o teste no Wine. Pra quem acompanha o canal aí há muito tempo, vai ver que eu já trouxe esse jogo aí há bastante tempo aí. E não roda as cutscenes, introdução, não tem nenhum vídeo. Eu não sei porquê, eu não cheguei a procurar, depois eu vou procurar. Geralmente a gente consegue algumas alternativas para estar resolvendo isso aí. Vou procurar e quem sabe eu acho e depois eu trago para vocês. Bom, vamos lá então, eu vou estar testando aqui o Ultra Street Fighter 4, tá? Ih, caramba, peraí. Já voltei aqui, vamos voltar, não. Tô testando aqui com o meu controle de Xbox 360, tá? Esse jogo não roda DirectX 11, somente DirectX 9. Opções gráficas eu já pus tudo no talo. Também vocês podem estar vendo aí. E vou rodar um benchmark aqui para vocês verem como é que roda. É surreal esse benchmark aqui desse jogo. Olha só para vocês verem que loucura. Olha que bizarro. Roda tão bem que o negócio roda rápido pra caralho. Olha aí. Já acabou. É muito rápido, tá vendo? Então, tá feito aí o benchmark já pra vocês verem. Mas, esse foi só de zoação. Eu vou jogar uma partidinha aqui. Vou jogar uma partida arcade aqui pra vocês verem o desempenho. E depois, eu vou colocar meio difícil, porque tem muito tempo que eu não jogo, tá? Vou colocar limitado. Confirmar. E depois eu vou jogar uma partida online pra vocês verem que o modo online tá funcionando. Porém, só tem cara viciado nessa porra. Né? Fica difícil demais de... Aí aqui já tem o Evil Ryu, tá vendo? Tem essa Decapri aqui, que é muito da hora. Tem o Oni. Tem uma galera muito louca que a Poison. É do caralho. Bom, vamos. Deixa eu ir com o Ryu aqui mesmo, basicão. Sem muito mimimi aqui pra não. Aí, era pra estar rodando uma cutscene e não vai rodar, tá? Já vai direto pro nosso gameplay. Na compensação, o jogo roda bem pra caramba. Meu controle de Xbox aqui, como eu jogo no direcional, tá? Ele não é bom para jogo de luta. Eu prefiro... Aliás, eu tinha um outro controle de Xbox aqui, porém eu vendi meu Xbox e fui embora junto, né? Então vamos ver o que vai sair aqui. Eita! Não vou ter como dar um especial, deixa eu ver. Pô. Deixa eu ver se vai dar. Eita, ela tava morrendo. Olha, tentar dar especial, me fodi. O negócio é colar o brinco dela e meter o pau. Tá perdendo tempo brincando. Eita. Olha, defendeu. Colocando na lata. Só pra poder dar o especialzaço lá, falhou. Bom, se bem que essa primeira luta aqui vai menos difícil, né? Depois o negócio fica. Eita porra! Deixa eu
dá pra me dar um especial ainda. Né? Eita. Ah, foi pro saco. Eu achei massa pra caramba nesse jogo. Ele fica cravado no 60 lá e não desce de jeito nenhum. O jogo roda muito bem durante as partidas. Eu vou fazer o seguinte, eu vou, pra não esticar muito aqui o vídeo, tá? Como é um teste, eu vou tentar uma partida online aqui rapidinho. O problema é que os caras aqui são muito viciados. Os caras são foda, velho. O problema é que eu vou numa partida rápida aqui, eu pego só os caras viciados, cheio de conquista, cheio de um monte de coisa aqui. Vamos ver se eu vou dar sorte também, né? Que tem um dia, esses dias eu brinquei. Ah, deu. Aí já encontrei. Beleza. Vamos, meu filho, vamos. Pra ontem. Será que não vai dar certo, não? Agora foi. Então lá eu vou tomar uma surra aqui de alguém, né? Olha lá, ainda mais de argentino, velho. Porra, perder pra argentino é foda, né? É até aceitável perder pra alguém, mas perder pra argentino, puta que pariu, né? Esses caras que são viciados, eles gostam muito de jogar nesse trem de skate aí, cara. Madrugador, olha o parente do Madruguedes aí. The answer lies. Are you ready? Porra, quase. É, vocês podem ver pelas conquistas do cara, que os caras são viciados pra caralho em partida online. Hein? Vamos lá, tem chance. Olha, inverteu meu balão. Escapuliu. E cacete, eu tô com o botão configurado errado. Eu me perco aqui no negócio aí. Ainda perdi pro argentino ainda. Tomar no cu, velho. Olha aí, eu tive notando quando ele vai aparecer dessas carregadas assim na da tela aí. Deixa eu ver se eu consigo em outra partida. Quando ele vai dessas carregadas assim de transição de uma partida pra outra, ele dá essas engasgadinhas aí, ó. Olha, eu vou pegar outro argentino aí. Vamos lá, deixa eu ver quem que eu vou pegar aqui. Ah, não tem muito que pegar, não. Tem que ser o Rio mesmo, é Rio contra Rio. Última partidinha aqui pra encerrar. Ninguém quer perder pra Argentina, mas a gente quer ganhar. Só que não tem como, os caras têm muita conquista. Olha lá pra vocês verem lá, eu tenho zero. Fiquei inviável, muitos anos que eu não jogo isso aqui também.
Fight! Hadouken! The first hit has been recorded! Hadouken! What we've been waiting for! The ultimate battle for supremacy has begun! Hadouken! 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 Porra, velho. Difícil, né? O controle meu não ajuda também. This time, victory. Let's keep it up! E ó, pelo menos um round ganhei, pô. Tô calado aqui, eu tenho que me concentrar, senão eu vou só me foder. Tá conversando e jogando jogo de luta, não tem muito jeito, né? Não tem muito... Não tem como não, tem que concentrar. Pô, como é que esse cara tá tirando mesmo? Investido no alto. Isso, trouxa. Filha da puta. Aqui não, aqui é Brasil, caralho. Argentino viado. Se fudeu. Bom, galera, então eu vou encerrar por aqui meu gameplay, tá? Já ganhei do Argentino e já valeu minha partida aí. Vou ficando por aqui, um grande abraço pra todo mundo aí. Valeu por acompanhar e até mais aí. Tchau, tchau.